meio à agitação, a natureza nos oferece um refúgio. A Amazônia nos ensina a cuidar do corpo com plantas como a andiroba, que alivia tensões, e a copaíba, que cicatriza e renova. Mas e o cuidado com a alma? Viver bem consigo mesmo é uma arte. Lembre-se, você é mais forte do que imagina e merece toda a paz que busca. Permita-se florescer no seu próprio tempo, pois cada passo na sua jornada é valioso. Encontre força na sua própria essência. A transformação está ao seu alcance. Descubra como a terapia de reprocessamento generativo pode guiar você.